E aí a gente vai conversar um pouquinho dela. Pronto. Todos veem aí a apresentação de análise espacial? Ok. A ideia é a gente conversar um pouco sobre as possibilidades do que fazer quando os dados já foram coletados. Até agora, antes da gente começar a parte de geoprocessamento, a gente estava muito preocupado em técnicas de obtenção, coleta, armazenamento de dados. Então, topografia, cartografia, GNSS, fotogrametria, sensoriamento remoto orbital, são técnicas para coletar dados. E esses dados podem ser, depois de coletados, servir para diversas atividades, diversas funções, inclusive projeto, gerenciamento, mas podem servir também para análise de fenômenos que a gente pretende investigar. Nesse sentido, o sistema de informação geográfica vem para ser um imenso caldeirão onde a gente consegue inserir dados em diferentes formatos, com diferentes características, obtidas através de diferentes fontes, para tentar analisar de forma integrada esses dados. A gente começou na semana passada falando um pouco sobre, introduzindo um pouco sobre o sistema de informação geográfica e o geoprocessamento. Eu vou falar hoje um pouco sobre análise espacial e as possibilidades que a gente tem de análise espacial. Não vou me deter muito nas técnicas. Na semana que vem, a ideia é a gente fazer como fez com o sistema de posicionamento por satélite e explorar o potencial de algum software que eu imagino deva ser o QGIS, para algumas dessas finalidades. Depois que a gente fizer isso, para mim, o conteúdo de vocês, assim, mínimo para que vocês tem um conjunto de ferramentas possíveis de serem utilizadas na dissertação ou na tese de doutorado de vocês, estaria terminada. A gente ficaria à disposição para discutir os projetos que não forem entregues e principalmente o projeto final, que vai ser um seminário que envolve atividades de geoprocessamento e algumas das atividades que foram vistas anteriormente. Então, a gente ainda teria pelo menos aí duas aulas formais. Antes do nosso semestre acabar e vocês ficarem só com projetos e atividades para entregar. Bem, vamos falar um pouco de análise espacial hoje. Eu acho que eu já passei essa frase para vocês, mas ela é importante porque a gente vai falar hoje, eu acho que foi na aula passada. Quase tudo que acontece, acontece em algum lugar. Foi o Langley que disse, mas tem um fundo de verdade imensa. Principalmente se a gente estiver trabalhando, estiver pensando em engenharia de transporte. Praticamente todos os fenômenos investigados dentro da engenharia de transporte, quer seja na infraestrutura, quer seja no planejamento e operação, guardam alguma dependência espacial na sua gênese. Então é importante a gente perceber isso. Não tem como fazer análise espacial sem a gente entender um pouco de geoprocessamento, de sistema de informação geográfica, porque na verdade ela é a ferramenta computacional que a gente vai utilizar para fazer essas análises. E aí por isso que eu me dediquei na semana passada a falar um pouco mais sobre SIG. Basicamente, ele é um conjunto, um sistema, dos quais existe um software de geoprocessamento. E que tem a finalidade de, a partir de implementações computacionais, de algoritmos, representar fenômenos que ocorrem no espaço geográfico. Isso facilita muito a nossa vida como engenheiros de transporte, porque
muitas vezes os fenômenos que são investigados, eles têm relação ou correlação, além de ter uma relação com o espaço, uma dependência do espaço onde ocorrem, tem relação com outros fenômenos, com outras variáveis, ditas aqui como variáveis independentes. Então, a gente sempre precisa olhar os fenômenos para poder que estão sendo investigados de forma sistêmica. O que os dados espaciais têm de mais, têm de diferente para eles merecerem tanto carinho, tanta dedicação assim? Primeiro que os dados espaciais, eles, que são esses que guardam uma relação com o espaço, a localização, com posicionamento, a gente poderia fazer, resumir tudo a uma única pergunta: onde? Onde ocorre tal fenômeno? E aí tem uma série de perguntas subsequentes que derivam dessa. Por exemplo, em roteamento, qual é o melhor caminho para uma linha do metrô, para um itinerário de ônibus, eu estabelecer uma sequência de paradas de pontos de ônibus, por onde é que eu devo ir para chegar mais rápido, quer em distância, quer em tempo de viagem. E aí essas perguntas podem ser respondidas através de dados espaciais. Oi. Coisa legal. Resolver isso então. Essa não é a primeira vez que eu faço isso. Com alguma frequência eu faço isso, aliás. Pronto. Agora eu estou gravando. Quem falou? Venescal? Rui. Obrigado, Rui. Então, uma outra pergunta que pode ser feita para os nossos dados espaciais e que não pode ser feita para muitos outros dados é o entendimento de que se esse fenômeno ocorre com algum padrão. Então, além de saber qual é o melhor caminho para ir, eu preciso saber também tentar compreender se existe um padrão na ocorrência daquele fenômeno que está sendo investigado. E aí vem duas outras perguntas. Por exemplo, se eu quiser estudar a distribuição de poluentes atmosféricos oriundos do transporte de carga em Fortaleza, existe algum padrão de distribuição desses poluentes da cidade de Fortaleza? Tem que investigar. Se eu quiser saber, por exemplo, onde é que ocorrem solos com uma determinada característica geotécnica na região metropolitana de Fortaleza, existe algum padrão na distribuição desses tipos de solo em função de quê? Aí eu preciso investigar. E a análise espacial pode ajudar a gente, e ela só pode fazer isso se eu estiver trabalhando com dados geolocalizados. Uma terceira pergunta, uma terceira atitude que eu poderia ter é: ok, eu já sei por onde ir, eu já sei onde ocorre, eu já reconheço o padrão. E agora, tem alguém querendo entrar na sala, é? Eu já reconheço o padrão. E agora, eu quero saber, se eu fizer alguma alteração, isso vai resultar em alguma melhora? E aí vem o processo de tomada de decisão e as análises que a gente pode fazer em função de diferentes cenários. E a análise espacial pode ajudar a gente também nisso. Então, por exemplo, se eu tenho um fenômeno que está sendo investigado, que é, por exemplo, o número de acidentes numa determinada interseção, eu já entendi, através da coleta de dados, que os acidentes ocorrem mais naquela interseção. Eu já entendi também que os acidentes ocorrem naquela interseção no período do final da tarde e à noite. Eu já entendi, já descobri o padrão. Já descobri que a maioria dos acidentes que ocorrem lá acontecem entre uma motocicleta e um outro veículo. Um ônibus, uma motocicleta e um automóvel, uma motocicleta e um caminhão. A motocicleta sempre está envolvida. Bem, já descobri o padrão. Aí agora eu quero tomar uma decisão. E aí eu vou criar modelos, cenários, simular cenários
com alterações possíveis baseadas no aquilo que eu compreendi do fenômeno para tentar resolver o problema que está sendo investigado. Ok, eu vou aumentar o número de faixas, vou alargar a faixa, vou iluminar melhor o caminho, vou sinalizar melhor, vou impor alguma restrição para uso. Não sei. Então as decisões todas estão aí na casa do sim. Se eu fizer isso, o que que vai acontecer? E aí vem a modelagem, a estimativa baseada para tentar resolver um problema ou mitigar um problema que ocorre. Então a análise espacial ajuda a gente em todo esse processo. Via de regra, a pesquisa desenvolvida no nível do mestrado ou no nível do doutorado, nem sempre, mesmo que elas guardem uma relação com o espaço geográfico, nem sempre elas estão delineadas para responder todas essas perguntas. Às vezes o problema está focado, o problema já é muito bem compreendido, já se sabe onde ele ocorre, já se sabe como ele ocorre, e o que se quer fazer é apresentar uma solução. E aí a gente vai só para essa parte final de modelagem. Quando o problema não é muito bem compreendido, saber onde ele ocorre, como ele ocorre, aí a gente regride. Então tudo depende de delinear o experimento que vocês vão fazer na pesquisa de vocês. Isso vocês veem com o orientador de vocês. O que a gente podia falar ainda em relação aos dados espaciais? Era da natureza ambígua, dual, que os dados espaciais têm. Os dados espaciais têm pelo menos duas características, que é ele ter definido a sua posição geográfica, então eu conheço as coordenadas de ocorrência de um determinado fenômeno, e eu sei que essas coordenadas podem ser representadas, podem ser posicionadas sobre a superfície terrestre, e isso vai me facilitar enxergar, perceber a distribuição e a ocorrência desse fenômeno no espaço geográfico. Uma outra coisa, e aí vem a natureza dual dele, é que eu posso relacionar ou correlacionar essa posição geográfica, que pode acontecer de forma discreta ou de forma contínua, a atributos descritivos. E aí eu tenho um banco de dados todos com atributos quaisquer, que não necessariamente são atributos espaciais, que podem estar ligados ao espaço geográfico, quer ele seja vetorial, um ponto, uma linha, um polígono, quer ele seja o pixel de uma matriz no formato de uma representação contínua, de uma imagem raster. Então, essa natureza dos dados espaciais, ela até obrigou o desenvolvimento de uma forma de banco de dados específica para trabalhar com dados espaciais, que é o que a gente chama de banco de dados espaciais ou banco de dados relacional, que na verdade cria essa ligação entre dados espaciais, nossos mapas e a localização no espaço, com atributos outros que nos interessem investigar, que são específicos de cada fenômeno que está sendo estudado. Pois bem, além disso, a gente poderia falar um pouco das relações que existe entre os dados espaciais, que aliás essas relações é que deram o nome do banco de dados relacional, que são relações que podem ser do tipo topológica, métrica ou direcional. Essas relações, elas possibilitam que a gente tome, subtraia, multiplique, divida, ultrapasse, junte, agregue todos os dados espaciais, criando atributos outros diferentes dos iniciais a partir da posição, no espaço geográfico dos nossos dados. Então, essa é uma outra característica. Pois bem, a gente já coletou os dados. Ah, eu coletei através de levantamento topográfico, eu coletei através de ponto GPS, eu coletei porque eu digitalizei, escanerizei um mapa do IBGE, do Exército, sei lá. Ah, não, eu peguei dados que foram dados que eu extraí de uma cena de sensoriamento remoto orbital. Não, eu peguei um RPA, sobrevoei a minha área, fiz a fotogrametria e agora eu estou
com uma ortofotocarta da área a ser estudada. Pronto, coletei. Agora, se eu pegar esses dados espaciais, pontos, linhas, polilinhas, polígonos ou superfícies contínuas, e junto com eles eu sistematizar, eu organizar, interpretar esses dados, aí eu estou na presença da informação espacial. Porque a ideia, um dado sozinho, somente a posição do ponto, não me diz muita coisa, mas se a posição do ponto eu agregar outros atributos, e com esses vários atributos eu conseguir analisar de forma sistêmica aquele dado, aí eu estou na presença de uma informação. Então a ideia aqui é obter informação a partir dos dados que foram coletados, embora sejam diferentes, para que no final, através de técnica de geoprocessamento, eu consiga tomar uma decisão para resolver ou mitigar um problema. Bem, existem diversas visões e conceitos sobre o que é geoprocessamento, como é que a gente trabalha num SIG, mas uma coisa que é comum a todas as visões é que todo SIG depende de um banco de dados espacial. Ou seja, é um espaço, um local onde os dados vão ser armazenados e podem ser recuperados. Então, além disso, esse banco de dados precisa ter essa característica, que é a mesma característica dos dados espaciais. Ele precisa ser relacional. Ou seja, eu tenho que pegar os entes geográficos e relacioná-los com atributos não espaciais, atributos tabulares. Então, a segunda coisa que todo SIG, todo geoprocessamento depende, ou faz, é a produção de mapas. E nessa produção de mapas, a gente vai gerar produtos visualizáveis dos dados que estão dentro do banco de dados. Enquanto eles estão aqui, eles já são dados. Depois que eu pego esses dados e eu transformo em mapas, eu consigo ver e enxergar, ainda que de forma intuitiva, a ocorrência do determinado fenômeno no espaço geográfico. E a terceira, que é o objeto da nossa aula de hoje, é a análise espacial, que é combinar os diferentes informações que vêm nos diferentes mapas para tomar uma decisão. Teve um outro blu-blu aí. Alguém está entrando na sala? Vamos combinar assim: se alguém entrar na sala, alguém me avisa que é para eu poder autorizar. Algumas pessoas entram direto, não sei por quê, outras precisam de autorização, também não sei por quê. Pois bem, e o que é que a análise espacial vai fazer? Nada mais é do que empregar técnicas, quase todas estatísticas ou computacionais, para analisar fenômenos distintos, inclusive fenômenos que ocorrem dentro da engenharia de transporte. O que a gente vai tentar fazer é mensurar as propriedades e os relacionamentos dos entes que ocorrem no espaço geográfico. Ou seja, a ideia é botar o espaço, misturar o espaço em tudo que a gente fizer, para tentar ver se o espaço influencia no fenômeno que está ocorrendo. Bem, o que é que, digamos assim, está por trás da análise espacial? O problema é que a grande maioria das pessoas concebe a ideia de haver um banco de dados espacial com bases cartográficas relativas a diversos atributos espaciais e não espaciais do fenômeno que está investigando. Depois, muitas pessoas ainda conseguem até gerar, às vezes de forma quase que automática, mapas temáticos e mapas pontuais acerca dos diferentes atributos que existem dentro do banco de dados, e acham que o fato de terem feito isso, de terem mapeado, criado mapas temáticos, já é suficiente para que ele tenha feito análise espacial. E a grande notícia, não sei se boa ou não sei se ruim, é que não é. A análise espacial, ela depende de você promover uma certa promiscuidade entre esses diferentes mapas. Ou seja, eu vou entrar com o mapa X, eu vou entrar com o mapa Y, e a minha saída tem que ser o mapa Z, com outra informação diferente daquele X e Y sozinho, e separados. Então, a ideia básica é que a gente consiga fazer isso com análise espacial. Bem, obviamente,
Eu não vou só criar mapas, eu vou também criar mapas. Criar mapas é muito legal, é muito bonito, mas o dado está lá. O que a gente vai fazer, o que um SIG normal faz, um SIG dedicado faz, é pegar o dado que está dentro do banco de dados e apresentar isso no formato cartografado. A gente pode até deixar o mapa muito bonitinho, com tudo que ele tem que ter. Aliás, vou pontuar só uma coisa aqui, não esqueçam. Mapa, todo mapa é uma figura, mas nem toda figura é um mapa. Para uma figura ser um mapa, além do desenho, a cartografia do mapa, ele tem que ter escala, tem que ter coordenadas, tem que ter legenda, tem que ter título, tem que ter informações cartográficas sobre qual é o sistema geodésico que está trabalhando, qual é o sistema de coordenadas que está trabalhando, tem que ter orientação, tem que ter legenda temática, tem que ter um monte de coisa para ser um mapa. Então, se vocês forem colocar mapas no trabalho de vocês, por favor, façam do jeito que o mapa tem que ser, com todas as informações disponíveis. O que significa ir além de apresentar mapas? Significa traduzir esses mapas em considerações que eu chamo aqui de considerações objetivas. Coisas do tipo, o padrão que observamos é aleatório ou apresenta alguma agregação? Se apresenta em clusters, em grupos? A distribuição que eu observei, seja ela aleatória, seja ela clusterizada, ela pode ser associada a alguma outra causa que eu consiga medir? E aí vem o relacionamento entre variáveis. E uma outra coisa que eu posso também tentar descobrir é como é esse mecanismo de associação. E aí, se eu souber todas essas coisas, talvez eu consiga tomar uma decisão mais correta, mais adequada para aquilo que eu estou investigando. Aqui só uma repetição do que a gente já viu, porque é importante, porque eu vou dizer à frente. Não esqueçam que os fenômenos espaciais e os dados espaciais ocorrem em dois formatos, discretos e contínuos. Os discretos são os objetos e os contínuos são os campos. E aí eu tenho exemplos. Esses objetos podem ser pontos, linhas ou polígonos. Então, aí municípios, bairros, quadras, lotes, setor censitário, zona de tráfego, interseção semaforizada, tudo isso é um objeto discreto, porque eu tenho uma delimitação dele. Agora, se eu estiver trabalhando com um objeto espacial contínuo, a informação está presente em todas as posições diluídas dentro daquela área. Então, por exemplo, estou trabalhando com uma superfície, concentração de alguma coisa, teor de alguma coisa, temperatura do ar. E aí, geralmente, o pessoal de infraestrutura trabalha mais com superfícies contínuas e o pessoal de planejamento e operação trabalha mais com objetos com dados discretos. Geralmente, acontece algumas inversões tem isso. A moral da história é que não basta gerar mapas, a gente tem que analisá-los. E aí eu tenho aquele exemplo clássico aqui, de que eu junto, por exemplo, eu tenho um banco de dados, onde eu consegui obter, ou medir, ou gerar um mapa de solos. O mapa de solos sozinho é só o mapa de solos, eu consigo ver a distribuição dos diferentes tipos de solo com alguma classificação que eu estou fazendo aqui. Além disso, eu também tenho um mapa de declividade, que é um mapa que veio a partir do levantamento altimétrico da mesma região. Se eu cruzar o mapa de declividade, que veio da topografia, com o mapa de tipos de solos, que veio aí da pedologia ou veio de algum outro estudo geotécnico, eu posso, por exemplo, gerar como fruto um mapa de aptidão da região. Pronto. Esse mapa de aptidão não existia inicialmente, mas ele foi gerado através da união, do casamento, do cruzamento de mapas com diferentes atributos que deram aqui um atributo terceiro que passa agora a integrar o meu banco de dados como uma análise espacial que já foi feita. Esse é um tipo de dado que a gente pode... Por exemplo, aqui para mapas temáticos e pontuais, que é geralmente onde todo mundo para,
Eu tenho aqui um exemplo com a distribuição espacial do volume de tráfego por bairros de Fortaleza. Então, eu tenho a cidade de Fortaleza, eu tenho os diferentes bairros de Fortaleza, e eu tenho uma escala aqui na legenda do lado, que nem eu nem vocês estamos vendo, porque não é essa a ideia aqui é só que a gente perceba o mapa temático, de distribuição por cor do volume de tráfego nos bairros, nos diferentes bairros de Fortaleza. Esse é um mapa temático. Um outro que tem aqui embaixo, que é um mapa pontual, por exemplo, de algumas interseções semaforizadas interligadas em Fortaleza. Então, cada ocorrência aqui está sendo indicada por um ponto, mas cada ocorrência aqui está sendo indicada por um polígono. Então, aqui eu tenho áreas agregadas, taxas, definição de áreas, e aqui objetos pontuais. Os dois podem ocorrer tanto em infraestrutura quanto em planejamento de trânsito. Bem, vamos só compreender aqui, antes de entrar na parte de análise especificamente, quais são os tipos de dados que a gente normalmente trabalha. E são esses que eu falei para vocês. Eventos localizados, que são dados de ponto. Por exemplo, a ocorrência de acidentes. A ocorrência de acidente, o acidente acontece num local. Então, ele vai ser determinado por um ponto. Eu posso enumerar, levantar como um problema decorrente desse exemplo, eu quero que é um problema típico de determinação de padrão. Onde e por que ocorrem acidentes naquele ponto, naquele local? E a técnica que vai ser de análise espacial que vai ser utilizada vai ser análise de padrões pontuais, porque eles acontecem na forma de pontos. Outro tipo de dado são os dados zonais, ou dados em áreas, ou taxas agregadas. Tem vários sinônimos para isso. Nesse caso, um exemplo aqui, por exemplo, são os padrões de deslocamento. Padrão é um negócio complicado, mas padrão de deslocamento é mais complicado ainda. Dizer que existe homogeneidade nos padrões de deslocamento dos cidadãos que moram dentro de uma determinada zona de tráfego numa cidade é bem complicado, mas essa é uma premissa do processo de planejamento de transporte, por exemplo. Mas eu estou associando que todas as pessoas que moram ali dentro, porque tudo está diluído ali dentro, essa é a menor nível de agregação que eu tenho, é o setor censitário ou a zona de tráfego, por caso. Todo mundo que mora ali se comporta, desloca na cidade ou tem desejo de se deslocar na cidade de uma mesma forma. E a gente sabe que não é verdade. Mas esse é um exemplo, por exemplo, de taxas agregadas ou dados zonais. O problema é típico relacionado a isso é o relacionamento de entidades. Ou seja, eu quero me deslocar de uma determinada zona para uma outra determinada zona. Como é que ocorre essa migração entre duas zonas? E a técnica de análise espacial utilizada é análise em áreas, de áreas ou análise de taxas agregadas. Cada tipo de dado está correlacionado com o tipo de técnica que vai ser usada. E, finalmente, aquela que é menos utilizada tanto em infra quanto em planejamento, que são amostras de campo, dados do tipo contínuo. Mas quando eles são usados, normalmente eles são mais usados em infraestrutura por conta da existência, da necessidade do uso de materiais que ocorrem na natureza, como solos, como agregados, como minérios, para uso em camadas de pavimento. E aí eu estou falando de superfícies contínuas, mas essa, sem dúvida nenhuma, essa terceira é a terceira classe de tipo de dados. Ela é a menos usada em engenharia de transporte, embora alguns problemas ainda a usem. Ela é bastante usada em meio ambiente. Bem, as técnicas que estão implementadas dentro dos SIGs para a realização de análise espacial, elas têm um nome, elas respondem pela alcunha de ESDA, que é um acrônimo que está aqui embaixo. A
Basicamente, existem esses três tipos de indicadores e de análises que a gente pode lançar mão para poder fazer análise espacial, que estão implementadas dentro de praticamente todos os SIGs, inclusive os SIGs livres. A visualização de distribuição espacial, isso praticamente todo o SIG faz automaticamente. O uso de técnicas para visualização cartográfica, todo SIG faz isso, então a gente gera mapas através disso. A segunda, aqui nessa visualização de distribuição espacial, eu só consigo fazer análises intuitivas através da percepção e do feeling que eu tiver, do conhecimento que eu tiver do fenômeno que está sendo investigado. Indicadores globais de autocorrelação, nesse caso eles vão explorar a dependência, mostrando os valores, como eles se correlacionam no espaço. E o conceito mais utilizado em indicadores globais de autocorrelação é da autocorrelação espacial. Na verdade, é mostrar quão dependente é o fenômeno que ocorre dentro de um determinado espaço um fenômeno que ocorre no espaço do seu vizinho. E terceiro, os indicadores de associação espacial. E aí vem o LISA-MAP, o GETS, o WORD, o índice de Moran, são vários indicadores que estão relacionados com a geoestatística ou a estatística espacial. Dentro do nosso programa, não lembro quem são os orientadores de vocês, mas dentro do nosso programa, quem mexe mais com estatística espacial e usa mais indicadores de locais e associação espacial é o professor Moraes, que mexe aí. Eu acho que ele tem até uma cadeira de geoestatística, onde ele explora mais essas técnicas de geoestatística. Pois bem, aqui temos a visualização de distribuição espacial. Notem que aqui eu tenho dois mapas diferentes. Um levando apresentado através de um mapa temático, onde eu tenho um conjunto de legendas que mostra, através de diferenciação de cores, diferentes atributos relacionados ao espaço geográfico. Isso é o que quase todo mundo faz. E eu tenho aqui um outro mapa do lado esquerdo, dividido em duas cores, onde junto a ele eu apresento também uma frequência de distribuição do espaço geográfico. Ou seja, eu estou apresentando um histograma. Eu posso apresentar mapas temáticos simplesmente com mudança de cores, mas eu posso associar a essas cores gráficos e ocorrência e frequência de ocorrência de um determinado fenômeno também. Também é bem bastante simples de fazer. Eles ajudam a gente a fazer isso. Aqui eu tenho um exemplo de padrões no formato de pontos. Nesse caso aí, a ocorrência de violência, uma análise de violência em uma determinada cidade. Nesse caso aí, a gente está trabalhando com Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Notem que eu tenho uma série de pontos espalhados no espaço geográfico que está em cinza, que é a cidade de Porto Alegre. Ok. Esses pontos dizem respeito à taxa de homicídio, ao número de acidentes de transporte e ao número de suicídios. Eu posso correlacionar cada um desses fenômenos consigo mesmo e o espaço, e com os outros fenômenos, eu posso correlacionar, por exemplo, acidente de transporte com o suicídio. Será que tem alguma coisa a ver? Eu me acidento no transporte, eu fico deprimido porque eu perdi uma perna, ou eu fiquei paraplégico e eu vou me suicidar? Não sei. Mas aí, através dessa análise de correlação do espaço, dos fenômenos que ocorrem entre si, a gente consegue descobrir. E os algoritmos implementados daqueles indicadores que eu mostrei para vocês conseguem mostrar isso para a gente. A outra coisa é tentar compreender como esses padrões estão distribuídos no espaço geográfico que está sendo utilizado. Aqui, por exemplo, eu tenho aqui uma amostra de um trabalho que saiu de um colega de vocês do Petran, que foi orientado por mim, o Junho, com a distribuição espacial de pontos que foram coletados ao longo de rodovias na região metropolitana de Fortaleza, em 14 municípios. Eu tenho aí 547 pontos com os valores
relacionados a eles no CBR normal e aqui embaixo 389 pontos relacionados com o CBR intermediário. O pessoal de planejamento não vai entender muito o que eu estou falando, mas o pessoal de infraestrutura vai. Eu estou falando de resistência, capacidade de resistência mecânica do solo. E cada um desses pontos aqui foi coletado, foi ensaiado e tem um valor de resistência, que é um índice de resistência chamado de CBR. E eu estou distribuído no espaço geográfico. E uma coisa que eu posso fazer é tentar fazer o que o Júnior fez aí. É tentar descobrir se eu tenho um ponto bem aqui. Esse ponto tem um valor X de CBR normal. Será que isso está correlacionado com o local onde ele ocorre? Será que isso depende da altura, da altitude desse ponto, do clima desse ponto, da vegetação desse ponto, das camadas geológicas que estão embaixo desse solo? E aí eu posso correlacionar essas variáveis com o espaço geográfico e tentar, de alguma forma, entender como esses padrões ocorrem. Eu estou tentando fazer uma alternância aqui de exemplos de infraestrutura e exemplos de planejamento, mas nem sempre me ocorre dos dois. Então, desculpem aí se eu não consegui atingir aí o objetivo de cada uma das áreas especificamente. Uma coisa importante na hora da gente tentar entender como um padrão ocorre é investigar a forma como ele ocorre. Eu tenho um exemplo aqui embaixo, e aí depois a gente passa para o exemplo de cima. Por exemplo, eu tenho aqui árvores que ocorrem em um determinado parque distribuídas aleatoriamente. Tenho árvores grandes, árvores pequenas, árvores próximas, árvores distantes. Aqui eu tenho conjuntos de árvores que estão próximas umas das outras. E aqui eu tenho árvores certamente feitas por um plantio mecanizado, artificial, onde elas estão homogeneamente espaçadas. Dessa forma, a gente pode compreender também como é que ocorre a dispersão de padrões de um determinado fenômeno. Se eu faço um conjunto de observações, eu meço essas observações, eu ploto essas observações em um mapa e percebo que elas estão aleatoriamente distribuídas, se elas estão agregadas formando clusters, ou se é um fenômeno que ocorre de forma homogeneamente distribuída. Cada um desses fenômenos, desses tipos de agrupamentos ou de dispersões, vai indicar um determinado comportamento do fenômeno que está sendo investigado. E eu preciso compreender como é que esse padrão ocorre para poder entender o porquê e depois tentar encontrar uma solução para resolvê-lo. Bem, eu vou passar de forma rápida aqui, vocês vão ficar depois com a apresentação e vão ficar principalmente com a referência bibliográfica que eu estou passando aqui, mas eu já recomendo a vocês que, se vocês quiserem entender um pouco mais de geoestatística, que são os algoritmos que estão implementados dentro dos SIGs de análise espacial, vocês vão ter que fazer uma cadeira de geoestatística específica para isso, e acho que o professor Moraes é quem ensina essa cadeira dentro do PETRAN. Mas, basicamente, o que acontece é que os algoritmos que estão implementados dentro dos SIGs, eles tentam analisar as relações ou as correlações que existem entre diferentes pontos, diferentes polígonos, diferentes áreas. E para isso eles são caracterizados através de dois efeitos: efeitos de primeira ordem e efeitos de segunda ordem. Os efeitos de primeira ordem estão muito mais preocupados em saber, por exemplo, o número de eventos que ocorrem em uma determinada unidade de área. Mas os efeitos de segunda ordem que aplicam às geoestatísticas estão preocupados mais em representar a dependência da ocorrência daquele fenômeno do espaço geográfico. Ou seja, aquilo ali aconteceu porque foi ali? Ah, não, eu tenho muitos acidentes que acontecem na. Eu tenho muitos acidentes de batidas entre ônibus e outros veículos que acontecem na Avenida Santos Dumont, na altura da Praia do Futuro. Mas esse acidente está acontecendo porque eu estou ali na Praia do Futuro ou porque as condições
que estão colocadas geométricas, de iluminação, do projeto geométrico da via, de sinalização, estão fazendo com que aquilo ocorra. E aí, esses efeitos de segunda ordem é que vão responder para a gente através de algoritmos diferentes, como aí o algoritmo de vizinho mais próximo e o CAD-Ripley, se existe ou não alguma correlação com o espaço onde eles estão ocorrendo. Bem, aqui eu tenho um exemplo, por exemplo, já não de padrões pontuais, mas de padrões em áreas que são muito, muito utilizados em planejamento de transporte. Por exemplo, aí eu tenho a cidade de Fortaleza e um mapa do IBGE me dando percentual de crescimento, através do último levantamento que ele foi feito, o percentual de crescimento dos bairros na cidade de Fortaleza. E aí eu apresento no mapa os bairros que tiveram o menor crescimento na cidade de Fortaleza pelo último levantamento, sendo um deles aqui o Meireles. A pergunta que não quer calar é: será que existe algum padrão espacial para que isso ocorra? Que fatores, como é que se distribui na cidade de Fortaleza, no espaço geográfico da cidade de Fortaleza, esses bairros? Eles estão próximos uns dos outros ou eles estão distantes uns dos outros? Eles estão agrupados ou eles são aleatórios? Que fatores ou quais fatores é que poderiam explicar esse pífio crescimento de alguns bairros em Fortaleza? Bem, todas essas são análises que a gente pode fazer, levando em consideração o nível de agregação aí por bairro, por distrito, por zona de tráfego, por setor censitário, que é o que a gente chama de análise de padrões de áreas, esses sim muito utilizados em planejamento de trânsito. Só lembrando a vocês que o que a gente faz dentro de padrões de áreas é correlacionar uma determinada área, que pode ser qualquer espaço delimitado, menor agregação do espaço geográfico, com atributos não espaciais. Então, dentro do meu banco de dados no SIG, é necessário que existam dados disponíveis para eu poder fazer a análise. Então, não adianta eu ter só o desenho do polígono delimitador de um determinado bairro, de uma determinada zona de tráfego, de um determinado município, de um determinado setor censitário. É também necessário que o banco de dados tenha informações atualizadas com atributos não espaciais sobre aquele ente geográfico, que pode ser um ponto, pode ser uma linha, pode ser um polígono. Se não tiver, eu não tenho como fazer os dados. E se houver e esses dados não forem atualizados, eu posso vir a tomar uma decisão errada acerca daquele fenômeno. Então, além de existir, os dados dentro do banco de dados têm que estar permanentemente atualizados. Aqui eu tenho um conjunto de ferramentas disponíveis na maioria dos SIGs para trabalhar com dados de área, assim como a gente tem algoritmos disponíveis para trabalhar com dados pontuais. Eu tenho aqui, para efeitos de primeira ordem, média móvel dos dados, média espacial móvel. Para dependência espacial global ou efeitos de segunda ordem, também os indicadores, o índice de Moore e de Gary. E para analisar dependência espacial local, também o LISA MAP, o índice de Moore. E a gente, nesse caso, não esqueçam que a gente está trabalhando com estatística espacial. Nesse sentido, os dados têm que ter sido colocados, coletados e colocados, inseridos dentro de uma mesma plataforma para poder analisar. Bem, aqui no final, eu trago para vocês, eu não sei exatamente o que é que vocês vão trabalhar. Vocês já me disseram, mas eu esqueci, eu sou velho, eu esqueço das coisas. Mas eu tenho uma série de sugestões se vocês forem trabalhar com dados espaciais e precisarem realizar análises espaciais no trabalho de vocês. Se para além de fazer o mapeamento, vocês precisarem investigar e cruzar informações espaciais, vocês vão ter que decidir se o dado de vocês é um dado pontual, um dado de área, ou um dado contínuo. Para quem for trabalhar, esse aqui é o básico para todo mundo do câmera que está disponível, eu deixei disponível para vocês. Os outros aqui todos são livros que eu tenho na minha
Eu tenho no meu gabinete, lá no Petran, e existem, eles também foram solicitados, eles devem existir lá na biblioteca de pós-graduação. Então, o pessoal que for trabalhar com dados pontuais, essa bibliografia é essencial para vocês conseguirem desenvolver e implementar alguma coisa no SIG. E quem for trabalhar com área, que é a maioria do pessoal do Petran, essas duas bibliografias são importantes. E quem for trabalhar com ferramenta, com áreas contínuas, com superfícies contínuas, aí já vai ter que mergulhar um pouco na geoestatística. E nem só esses livros aqui serão suficientes. Eu recomendo que faça aí uma cadeira de geoestatística para poder apoiar a sua pesquisa. Eu vou partilhar com vocês agora uma outra apresentação que eu tenho uma coisinha para dizer para vocês ainda. Olha, o Thiago está aí, ninguém me falou nada dele. Oi, Thiago. Vocês estão ainda aí, né, pessoal? Eu vou apresentar para vocês um negócio aqui, porque não existe só essa forma de fazer análise espacial. E eu vou mostrar para vocês outro ferramental. Bem, eu falava a vocês aí, vocês estão enxergando isso, né? Exatamente. Eu acabei de falar para vocês que, a depender do tipo de dados que vocês vão trabalhar, se dados pontuais, dados de área ou dados de superfícies contínuas, vocês vão ter tanto uma bibliografia, quanto um ferramental, quanto programas que são melhores ou mais indicados para vocês trabalharem com esses tipos de dados. E aí, tem aqui um conjunto de informações que eu passo para vocês, mas não é aí que eu quero chegar, não. Aqui, ó. O pessoal que vai trabalhar com solos, eu não sei se algum de vocês vai trabalhar com solo, normalmente precisa investigar um pouco mais a ocorrência dos fenômenos, fazer algum tipo... Tanto o pessoal que vai trabalhar com solo, quanto o pessoal que vai trabalhar com agregado, com fenômenos que são eminentemente biofísicos, eu diria assim, cuja sua gênese depende da natureza. Porque uma coisa é você trabalhar num fenômeno antrópico. E quando eu falo de um fenômeno antrópico, eu estou falando do tráfego urbano, por exemplo, do transporte público. Eu estou falando de acidentes, eu estou falando de coisas que a gente provocou com as nossas construções e com a nossa intromissão na natureza. Então, engenheiros são eminentemente modificadores do espaço natural. E o que a gente faz, então, é entrar com os nossos projetos e modificar o espaço como ele ocorria naturalmente. Obviamente, se eu fiz uma modificação, essas modificações e, digamos assim, o resultado dessas modificações não serão explicáveis pelo que ocorre na natureza, mas pelas mudanças que eu causei. Agora, se eu vou estudar solo é um material natural. Se eu vou estudar agregado é um material natural. Se eu vou estudar água é um material natural. Esses fenômenos investigados, a ocorrência, a existência, a gênese deles se deve, então, pode ser explicado através de variáveis biofísicas. E nesse caso, aí aparecem as superfícies contínuas, por exemplo, com o teor de um determinado minério ou de uma determinada classificação de tipos de materiais dentro desses solos ou dentro desses agregados. Ok. Em sendo assim, esse pessoal acaba tendo que trabalhar um pouco com geoestatística. E a estatística espacial, às vezes, é uma ferramenta que não traz para a gente resultados de estimativas como a gente esperava que trouxesse para, digamos assim, representar um determinado fenômeno.
Professor, você está usando um monte de adjetivos para dizer que a geoestatística é uma bosta? Mais ou menos. Não é exatamente isso que eu queria dizer. Eu queria dizer... Deixa eu ver se eu uso um linguajar... A geoestatística não é uma bosta, ponto. A geoestatística é muito boa, mas ela traz, como qualquer método de modelagem, técnica de modelagem, ela traz premissas que nem sempre são verdadeiras. E se eu modelo adotando premissas que não são verdadeiras, o resultado estimado dessa modelagem pode ser também fictício. É aí que eu queria chegar. Então, tudo depende das premissas adotadas no método de modelagem. E a geoestatística faz tem algumas premissas e algumas considerações, por exemplo, de homogeneidade dentro de padrões homogêneos dentro de áreas que não ocorrem. E aí, no final, acaba que quando você vai comparar aquilo que foi estimado com os valores reais, eles não batem muito um com o outro e os índices de acerto não são enormes como a gente gostaria que fosse. Aí, eu acabei nessa ideia de tentar analisar espacialmente ou estimar, modelar espacialmente fenômenos que ocorrem no espaço geográfico, lançando a mão de outras técnicas. Então, essa ideia de tentar fazer análise espacial, seguindo aí álgebra de mapas, análise exploratória e modelagem espacial com geoestatística, não fazer de falar com vocês. Então, a álgebra de mapas, ok, a análise exploratória e mapeamento, ok, mas na hora de fazer a modelagem espacial, eu não uso a geoestatística. Eu uso modelagem computacional, que, no meu ponto de vista, é muito mais eficiente para tratar dados espaciais. Aqui tem uma... Nessa apresentação que eu vou partilhar com vocês também, tem uma série de exemplos para superfícies contínuas, para quem for trabalhar com fenômenos biofísicos, e como eu entro com diferentes formatos de diferentes tipos de mapas, e isso resulta em uma análise espacial, resulta num mapa completamente diferente dos que foram dos originalmente mostrados. Deixa eu mostrar. Aqui tem algumas coisas dos processos, como é que ocorrem os processos dentro dos algoritmos dos SIGs para trabalhar com áreas contínuas. Áreas contínuas geralmente são superfícies que trabalham aí no formato matricial, no formato de raster, ou seja, eu tenho células e é exatamente isso que ocorre. Então, digamos que eu entro com uma matriz cuja posição, quando ele faz a somatória, a subtração, a divisão, a multiplicação, que a gente chama de álgebra de mapas, o que ele faz é superpor, através de operações matemáticas, pixels que estão na mesma posição geográfica. Isso significa que eu só posso juntar mapas, superfícies que tenham a mesma resolução. Então, por exemplo, se eu pego a célula da coluna 1, da linha 1, que está aqui, que tem um determinado valor 1, com um outro mapa, na mesma posição, célula a célula da linha 1 e da coluna 1, que tem valor 4, se eu somar os dois, vai resultar também numa matriz cuja célula da linha 1, coluna 1, vai ter valor 5. Então, isso é álgebra de mapas. É álgebra nossa, só que a gente associa isso ao valor do pixel. E o que tem dentro do pixel, professor? Tem dentro do pixel pode ser reflectância, pode ser intensidade de alguma coisa, pode ser elevação, se a gente estiver trabalhando, por exemplo, com um MDT, com um modelo digital do terreno, pode ser um monte de coisa que está aí dentro. E aí eu posso fazer as operações algébricas de soma, subtração, multiplicação, divisão. Uma outra coisa que dá para fazer também são operações de vizinhança. Aqueles algoritmos acabam fazendo operadores locais de regiões de vizinhança e agrupando ou clusterizando aquilo que está junto. Então eu entro com uma matriz de linha e colunas, onde cada subunidade, a menor agregação é o pixel, e eu posso, através de um algoritmo daqueles lá, perguntar para ele assim, ó, eu estou aqui num pixel amarelinho, quais são os pixels amarelinhos que estão em volta de mim? E ele sai descobrindo quem são os pixels amarelinhos. E aí ele transforma
contorna todos os pixels amarelinhos e começa a agrupar por características. E aí eu transformo a minha imagem, que era uma imagem matricial, numa imagem vetorial, onde dentro desse polígono de contorno vermelho agora eu tenho o mesmo atributo, pode ser qualquer coisa que eu esteja estudando. Sobreposição, multiplicação, condicionantes com operadores lógicos, todas as coisas que a gente faz com números, a gente consegue fazer também com células dentro das nossas imagens. E é isso que a gente chama de álgebra de mapas, que no final resulta em uma informação diferente das iniciais que foram propostas. Bem, tem uma série aí para vocês darem uma olhada. Filtragem, inclusive, para limpar imagens e tirar outlier, excluir pontos que não deveriam estar lá. A gente consegue fazer também. Bem, eu estou passando um monte de coisa, viu, pessoal? Porque isso, de fato, vai interessar bem pouco para a maioria de vocês que não vão trabalhar com superfícies contínuas. Mas era aqui que eu queria chegar. Pois bem, a gente pode trabalhar com modelagem espacial usando diferentes técnicas. Se eu uso, eu vou usar análise espacial que está implementada dentro dos SIGs, das ferramentas de geoprocessamento, invariavelmente eu vou trabalhar com aqueles indicadores lá que eu falei, que fazem parte da geoestatística ou da estatística espacial. Ok. Mas eu posso, depois de ter feito a coleta de dados, o tratamento de dados, gerado o mapeamento das minhas características, usar tudo isso, empregar todas essas informações através de modelagem computacional, que é o que eu faço. E aí, eu posso trabalhar em conjunto um sistema de informação geográfica e aquilo que a gente chama de técnicas emergentes. E as técnicas emergentes, quase todas, vêm do teorema da computação natural. E se subdivide aí em vida artificial, em inteligência computacional e em sistemas dinâmicos não lineares. Existem vários outros, mas esses vários outros que existem dentro da computação natural, a maioria deles só é aplicado dentro da computação e não dentro das engenharias, como é o nosso caso. Dentre esses da computação natural, então a vida artificial, a inteligência computacional e o sistema dinâmico não lineares, o mais empregado é a inteligência computacional, que também se subdivide e se ramifica aí em lógica fuzzy ou lógica nebulada, em redes neurais artificiais, em computação evolucionária e inteligência artificial. A inteligência artificial, por sua vez, deu origem a técnicas de modelagem que a gente chama de sistemas especialistas. A computação evolucionária se subdividiu em três ramos, que são os algoritmos genéticos, a programação genética e o hardware evolucionário. Aqui embaixo eu tenho uma certa pansexualidade dessas técnicas, onde eu tenho a junção de diferentes ramos da computação natural para resolver um problema. Por exemplo, aqui, banco de dados com lógica fuzzy. Aqui, algoritmos genéticos com redes neurais. Aqui, redes neurais com inteligência artificial. E assim sucessivamente. Se eu juntar duas ou mais técnicas dessas, eu posso gerar uma nova ferramenta de modelagem para tentar explicar o meu fenômeno. E é aí que eu queria chegar. Se algum de vocês, quer seja de planejamento, quer seja de infraestrutura, for tentar modelar algum fenômeno, estimar algum fenômeno, a ocorrência de algum fenômeno, para tentar inferir alguma coisa, aí vocês não vão ter como escapar. Ou vocês vão fazer uma disciplina de geoestatística, ou vocês vão fazer uma disciplina dentro da computação natural, que vai depender da técnica que vocês vão pretendem estudar, pretendem usar no desenvolvimento da pesquisa de vocês.
Vou chamar a atenção de vocês para uma coisa que eu chamei a atenção naquele seminário de andamento, naquele seminário lá que foi para todo mundo que entrou no programa. Vocês não devem escolher a técnica antes do problema. A técnica que vocês vão escolher para modelar um determinado problema, mesmo que seja um problema espacial, ela deve vir depois. Vocês vão fazer a revisão bibliográfica, se aprofundar na revisão bibliográfica, perceber as lacunas de contribuição que vocês podem ter. Depois que vocês já acharam esses gaps, vocês vão ver quais são as técnicas que foram utilizadas para resolver esse problema, vão ver se elas são suficientemente adequadas e se respondem bem aos erros. Se elas não forem, vocês podem aí tentar desenvolver um trabalho metodológico, apresentando um novo método que usa uma outra técnica para modelar aquele mesmo fenômeno de forma mais eficiente. Aí é que vocês vão ver qual dessas técnicas, baseada na revisão bibliográfica que vocês fizeram, é que mais se adequa para aquele tipo de modelagem que vocês vão utilizar. Aí vocês vão atrás da técnica de modelagem. Entendido aí, pessoal? Pois bem, eu vou interromper aqui a apresentação e vou partilhar depois com vocês essas duas apresentações aqui. E vou voltar aqui para o Meet para poder falar com vocês um pouquinho. Pronto. Vocês estão me vendo agora? Essa coisa linda. Renatinha falando, é? Oi, Rebeca. Pois bem, na semana que vem, eu queria sentar com vocês e queria que vocês tivessem instalado aí no programa de vocês, a exemplo do que a Arielle fez naquela aula dela lá. Não sei exatamente o que foi que ela fez, que eu não vi a aula de vocês. Ela demorou demais. Tem nem chance de eu demorar metade do que a Arielle demora de aula. Mas a minha ideia é que a gente, eu daqui e vocês daí, na semana que vem, abramos um ou mais software de SIG e a gente vai começar com quanto GIS, e por isso eu peço que vocês já tenham ele instalado. E aí eu vou fornecer para vocês um conjunto de dados que eu vou disponibilizar pela plataforma do Classroom para que vocês baixem. E a gente vai começar a trabalhar esses dados explorando algumas técnicas dessa de mapeamento, edição de banco de dados e algoritmos tanto para fenômenos pontuais quanto para fenômenos em áreas. A gente não vai fazer, eu não vou fazer com vocês, nada relacionado com superfícies contínuas, que é aquilo que vai ser menos utilizado. Mas me disponho que, se vocês precisarem e forem utilizar depois de um trabalho de vocês, a gente pode sentar com quem for precisar e ajudar. Ok? Eu não vou varrer em nenhum momento, eu não estou aqui para ensinar software para vocês. Mas, nessa época de pandemia, a gente tem uma certa dificuldade de aprender com os outros, porque está todo mundo isolado. Então, eu vou dividir com vocês aqui. Vou fazer algo que eu normalmente eu não faço na pós-graduação. Eu faço na graduação, mas eu não faço na pós-graduação. Mas eu vou fazer com vocês por conta do momento que a gente está vivendo, que é explorar com vocês algumas ferramentas computacionais de geoprocessamento. Então, a gente vai trazer alguns dados aqui pontuais, vai trazer alguns dados de área, vai gerar alguns mapas, vai editar banco de dados, vai somar, vai subtrair, vai multiplicar, vai gerar um mapa terceiro, vai fazer algumas dessas atividades que vocês vão precisar para desenvolver o projeto final de vocês. O projeto final de vocês, que é o que tem o maior peso de todos os projetos, ele também vai ser feito em dupla, mas ele vai ser apresentado no formato de seminário. Então, os dois da dupla vão ter que cada um apresentar uma parte do seminário. O seminário não vai ser longo, obviamente,
E eu trato isso com vocês daqui a duas aulas. Na aula que vem a gente vê o ferramental e na outra aula a gente vai falar só sobre o projeto final. Ok? Pessoal? Não entendi. Vou sim. Vou colocar lá. Então, pessoal, até mais. Até semana que vem. Se cuidem. E estou preocupado com o número de alunos na turma. Tchau, gente. Até semana que vem. Tchau, gente. Até mais.